Há 30 anos, o Ribeirão Shopping vem sendo o palco de grandes momentos e emoções inesquecíveis. Um sonho que se renova todos os anos, em cada sorriso, em cada surpresa e no nosso desejo de ser sempre muito mais. E você é o personagem principal dessa história. É por isso que preparamos um presente especial para celebrar esses 30 natais ao seu lado. A cada R$400 em compras no Ribeirão Shopping, você concorre a 3 Mercedes e um Grand Cherokee 0 km. Obrigado por fazer parte da nossa história e tornar esse sonho cada vez mais completo. Ribeirão Shopping. 30 anos, 30 natais. Sempre muito mais.